Maria, você tem um recadinho aí, né? Tenho sim, Neto, porque o 51º Salão Internacional de Humor terá 453 obras de artistas de 23 países. O nosso Salão de Humor, né, que já é tradicional aqui na cidade. E olha, as mulheres do júri de premiação do Salão de Humor Internacional de Piracicaba se reuniram no último fim de semana, né, no Hotel New Life, para definir as obras que vão compor a mostra oficial do evento deste ano, que abrirá ao público no dia 31 de agosto no Armazém 14 do Parque do Engenho Central. A gente vai falar da abertura também para lembrar você, viu? Elas escolheram 453 trabalhos produzidos por 229 artistas de 23 países. São 135 trabalhos a mais se comparando aos 318 da histórica, né, edição de número 50, que foi no ano passado, 2023. A 51ª edição do Salão Internacional de Humor de Piracicaba é realizado pela Prefeitura por meio da SEMAC, a Secretaria Municipal da Ação Cultural, e SEDU, que é o Centro Nacional de Documentação, Pesquisa e Divulgação do Humor Gráfico de Piracicaba. Muito bom. Bruna Caritá, Andressa Delgado, Lorena Kaz, Monalisa Martins, Valquíria Vlad, Fanny Loss e Paloma Alexandrino, a Palomita, que foram o júri de seleção deste ano. E analisaram aí 2.897 trabalhos de 549 artistas oriundos de 50 países, nas categorias cartoon, charge, caricatura, quadrinhos, temática mulher, né, e também escultura. As obras foram selecionadas ao longo de 2 dias intensos em debates, defesas de entendimentos e buscas pelos melhores trabalhos para o Salão de Humor de Piracicaba. São trabalhos de humor oriundos de países como Arábia Saudita, Argentina, Bélgica, Bósnia, Brasil, China, Colômbia, Cuba, Eslováquia, Espanha, Estados Unidos, Índia, Indonésia, Irã, Israel, Itália, Polônia, Portugal, Turquia, Ucrânia, Uruguai e muitos outros. Os temas mais recorrentes são inteligência artificial, meio ambiente, mulher, justiça, cotidiano, robôs, morte, política, tempo e isolamento e também multidão. A inauguração, então, é dia 31 de agosto, às 19 horas, no Parque do Engenho Central. E aqui, Neto, eu quero agora também fazer um parabéns, né? Dar um parabéns especial para o Leandro, que nos assiste diariamente. Ele foi selecionado e estará expondo, né, Leandro? Dona Sebastiana, que orgulho, hein? Parabéns, viu? Ele vai estar lá na categoria escultura. Parabéns, que Leandro. Que legal. Parabéns, Leandro. Estaremos lá prestigiando as obras e, obviamente, a sua obra também, né, na categoria escultura. Parabéns, viu? Mérito aí da sua questão artística, né? Tendo essa possibilidade de expor a sua obra no Salão Internacional de Humor. Muito bom. Parabéns, Leandro. Parabéns.